o Banco Municipal de Alimentos de Formiga arrecadou e doou mais de 5 toneladas de alimentos em apenas uma semana. Em seu trabalho de combate à fome e ao desperdício de alimentos, a equipe do Banco Municipal de Alimentos de Formiga executa constantemente busca ativa para captação e fidelização de parceiros e doadores, o que proporciona o aumento na quantidade de doações. Na última semana, o Banco Municipal captou e doou 5 toneladas e meia de alimentos que foram encaminhados para diversas entidades de diversos segmentos da cidade de Formiga, como a APAI, Asilo São Francisco de Assis, Casa da Criança e do Adolescente, Centro de Convivência do Idoso, Centros Religiosos, Clínicas de Recuperação de Saúde, hospitais e também centros esportivos. Os alimentos são captados por meio de diversas ações, como gincanas, exposições, shows e parcerias com produtores, empresas, comerciantes, entidades, outros bancos de alimentos, o SEASA, Associação de Produtores de Hortifrutis, supermercados e demais projetos sociais. De acordo com a diretora de Segurança Alimentar, Adriana Oliveira, o trabalho executado pelo Banco Municipal de Alimentos de Formiga tem feito a diferença na vida de muitas famílias, buscando garantir o direito à alimentação adequada e promovendo ações em prol da segurança alimentar e nutricional. E você que acompanha essa reportagem também pode fazer as suas doações. Basta entrar em contato pelos telefones 37-3329-1812 ou então pelo telefone 37-99988-1342 e informar que deseja realizar a sua doação. As equipes irão até o seu endereço, inclusive em cidades aqui da região, para buscar a sua doação. Caso prefira, pode também ir pessoalmente à Rua Nossa Senhora da Abadia, no número 574, no bairro Água Vermelha, na sede do Banco Municipal de Alimentos em Formiga.